63. I'ma buy a new Celine. Let her ride in the forest with me. Ooh, she the babe. I'm her boo. And she down to break the rules. Ride it down, she gon' go. I'm gon' do. She finesse. I fight bull. She take that. Put in overtime on your body. You don't gotta go to work, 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 but you gotta go. Girl, you know that I'll do anything to know a little more than just your name. Only thing I know is you're too fine, and I would like to live with you tonight. Girl, you know that I'll do anything to know a little more than just your name. What's your name, mamacita, my sweet señorita? So hot that you're giving me the fever. So sexy, muy bonita, you make an unbeliever. Trust me, girl, you and me, and it's what it's gotta be. I give you everything you need, make you weak in your knees. You're the baddest one I ever seen. Tell me how you fit that in them jeans. Oye, me, así, baby, I can finally see. Girl, you're so perfect to me. You remember, this not a pleasure, I need you to come now with girl, me. Girl, you know that I'll do anything to know a little more than just your name. Only thing I know is you're too fine, and I would like to live with you tonight. One more than just your name, from where you came, looking at you to me, red and gray. Girl, I die, my guy, you not to say. If not that you is your mother, me bless. Me one tell you, let me explain.
next lay. Keep it 100, corre pan the way. Come to your door and I'll open up me tray. Just come me fly and I'll lay a play. You gon' call me papi. I'll make your body happy. Every time that you call me, you know that I'll take care of you. You gon' call me papi. I'll make your body happy. Every time that you call me, you know I want you, baby. Girl, you know that I'll do anything to know a little more than just your name. Only thing I know. Eu sou a Tia Shirley. Você sabia que no meu site você encontra diversas camisetas legais? Tem camisetas de diversos temas, filmes, artistas, bandas, sátiras e muito mais. Que tal você andar por aí vestindo a camiseta daquela sua série favorita? Tem muita coisa legal aqui. TiaShirley.com.br. Ah, e tem mais! Levando 3 ou mais produtos, você ganha 20% de desconto e frete grátis. Imperdível, não é mesmo? Aproveite! TiaShirley.com.br. Estou esperando por você. O mosquito da dengue agora também transmite o vírus Zika, que gera microcefalia nas nossas crianças. Já são milhares de casos suspeitos. Vamos combater todos os dias o mosquito Aedes aegypti. Não deixe água parada nas nossas casas, no nosso quintal, na nossa vizinhança. Elimine todos os criadouros. Essa luta é de todos nós. Um mosquito não é mais forte que um país inteiro. Governo Federal. Eu fiz uma transfusão de sangue em 1979. Olha, em 90 eu operei a minha perna. Em 1992 eu fiz o transplante. Antes de 1993, os bancos de sangue não testavam para hepatite C. Se você fez cirurgia antes disso, precisa fazer o teste. A hepatite C é uma doença silenciosa que pode evoluir para um câncer, uma cirrose ou até levar à morte. Procure uma unidade de saúde. Hepatite C. O teste é o primeiro passo para a cura. Ministério da Saúde. É o governo federal trabalhando para o Brasil avançar.